bicho é sinistro, velho. Bicho apelão. Peraí que tá dando umas travadas aqui. Continuar no paro aqui. Chapelando a peste. Vem tudo em cima, vem, dá não pra matar os bichos. Dá HS, se não der HS não tem. Não acerta o HS no monstro, ele morre não. Chapelão. Vem um pequenininho e mata o cara, velho. Mas o pequenininho pegou, velho. Que isso?
mira é horrível, velho. Deus é, mano. Apelação da festa. Mirando não acerta, é triste. Vou acertar agora, eu vou matar esses filhos da puta. Da peste. A sensibilidade está muito alta.
Mentira que é o Michael Jackson aí. Eu joguei curtinho, mas é bom, bom, viu aí? O Michael Jackson no final foi ano, né? Do jogo, o jogo é resenha.